Olá! Seja bem-vinda, bem-vindo e bem-vinde ao Lar da Ágata. Nesse vídeo eu vou fazer uma resenha e indicação do livro Ed Wood Jr. Contos e Delírios. Este livro foi lançado pela Dark Side Books e traz as ilustrações por Laerte. Isso foi a primeira informação que me deixou super empolgada, porque quando a Dark Side mandou esse livro, eu não conhecia Ed Wood ainda. Vamos lá, tem uma fotinha do autor aqui atrás, mas assim, eu vou deixar uns takes do livro aí pra vocês verem perto, né? Vem alguns cards também, como o pôster do filme Glenn ou Glenda e também o pôster do filme Plan 9 from Outer Space. Tem também um marca-página bem criativo, que a Caveirinha entrega essas coisas. É aquela coisa, né? O trabalho editorial da Dark Side é impecável. Completamente impecável. O livro tá perfeito. Vamos deixar ele aqui, ó, que dá pra vocês verem enquanto eu falo e gesticulo. Bem, quem foi Ed Wood Jr.? Ele teve o título de o pior cineasta de todos os tempos. Não é um título fácil, né, querida? Fazer o quê? Mas por que esse título pra ele? O Ed Wood Jr. era uma pessoa extremamente criativa, era uma pessoa muito empolgada, entusiasta, e ele queria produzir, ele queria fazer filme, ele tinha ideia disso, ideia daquilo, e ele falava, vai dar tudo certo, e ele era cativante, e ele conseguiu fazer com que várias pessoas se aproximassem dele, fizessem amizade com ele, e participassem dos seus projetos, totalmente sem pé nem cabeça. O problema que ele enfrentava, o grande inimigo do Ed Wood Jr. é o que assombra todos nós que somos artistas independentes. Zero orçamento ou até mesmo patrocínio. As empresas, as marcas querem apostar em determinados artistas e outros não vão ter essa oportunidade. E é o caso do Ed Wood Jr. aqui, né? Ele fica atrás de projetos e ele descobre uma produtora que tinha uma ideia de fazer um filme baseado na história de uma pessoa trans que estava fazendo uma cirurgia de mudança de sexo. Isso lá na década de 50. Então imagina só, saiu essa matéria, essa informação, e o cara queria produzir um filme em cima disso. O Ed Wood falou, pode deixar que eu entendo um pouco do assunto, eu sei como que eu vou fazer isso aí acontecer, eu vou fazer um filme. E aí, tipo, como ele entendia sobre isso? Se a gente já tem, assim, uma discussão bem avançada hoje em 2022, a gente não pode deixar, na minha opinião, isso interferir na visão de uma obra, de um pensamento década de 50. A gente precisa levar em consideração essa contextualização, ambientar essa história e respeitar o tempo em que ela se passa, a história do Ed Wood, no caso. E ele decide fazer um filme sobre isso, e no caso era Glenn ou Glenda. E ele se identificava de alguma forma, e ele não fez o filme conforme a proposta original, que seria um filme sobre uma mudança de sexo, de uma pessoa transexual e tals. Ele faz o filme sobre a perspectiva de um homem cis, hétero, mas que se veste com roupas de mulher, e que esse é o segredo dele, e que ele precisa contar isso pra namorada e não sabe se ela vai aceitar. E ao mesmo tempo o filme vai trazendo vários dados e informações daquela época sobre esse tipo de comportamento, e vai falar de diversas formas. E o mais importante é você ver o quão transgressor isso pode soar pra uma obra de 1954, mais ou menos, que eu acredito que seja esse filme. Então o Ed Wood tocou num assunto muito polêmico, e ele fez isso de uma forma que ele se identificava muito, porque a grande questão do Ed Wood é que ele era esse homem hétero cis que amava vestir roupas de mulheres. Tanto é que eu fiz esse casaquinho aqui, ó, rosinha assim, felpudinho, porque ele era conhecido por dirigir seus filmes vestindo um casaquinho de angorá rosa. Ele amava. E ele fala sobre essa peça, tanto no filme de Glenn ou Glenda, como também nos contos aqui, ele fala muito sobre esse casaquinho de angorá. A gente nota o quanto essa peça em específico é muito especial pra ele. E disse que o Ed Wood, quando era criancinha, a mãe dele vestia ele com roupas de meninas. Ela queria ter uma menina, veio ele, e ela falou, vamos botar roupa de mulher nele. E aí ela vestia ele com roupas de meninas, e eu acho que isso trazia essa lembrança, conforto da mãe, da relação com a mãe, e ele tomou essa paixão por isso, e ele vivia assim. E isso não traz apenas essa coisa talvez mais superficial de um casaquinho, ele realmente se vestia por completo, e não só isso, né? Ele passou por uma situação de servir na guerra, e ele foi recrutado e foi pra guerra, e quando ele voltou ele disse que o que ele mais tinha medo não era medo de morrer, era medo de sofrer algum ferimento muito grave e
e ter que fazer uma cirurgia, alguma coisa, e eles descobrirem que por baixo da farda ele estava usando lingerie feminina, né? Ele estava usando calcinha, cintaliga, essas coisas. Porque ele amava vestir isso, ele vestia isso, inclusive, indo pra guerra. Então eu acho isso muito foda, eu acho isso muito incrível, esses questionamentos. É óbvio que se você for olhar pra trás, você vai ver que alguns termos já, né, não se usam mais, algumas visões já mudaram. A gente tá falando aí de mais ou menos 70 anos no passado, né? Então é muito importante saber que hoje, graças ao universo, a comunidade LGBTQIA+, que não descansa e que vive aí militando e descobrindo e mudando, ampliando o debate, a gente tem muito mais informação e hoje a gente tem uma representatividade muito maior, hoje a gente tem, assim, um esclarecimento muito grande sobre essas questões, a gente tem um vasto conhecimento, a gente sabe que existem outras siglas, outras representações e que as coisas são muito diferentes. Ali no filme, Glenn ou Glenda, ele tenta pontuar justamente isso, que o cara que seria conhecido como um transformista, pra ele seria um crossdresser, né? A palavra lá pro idioma deles, mas a gente aqui conhece como transformista. Seria o cara que simplesmente gosta de se vestir de mulher. Não necessariamente como uma drag queen que faz isso pra um fim artístico, como é o meu caso, né? É, eu me monto aqui como Agatha como um fim artístico, e isso seria a arte drag. É diferente de uma pessoa crossdresser e transformista que vai ser... Eu acho que aqui no Brasil, transformista também serve para apresentações, enfim. Não vou saber entrar nesse assunto muito minuciosamente. Mas no caso da história do Glenn ou Glenda, era um cara que simplesmente vestia porque se sentia bem no dia a dia dele. Ele precisava disso em vários momentos. Então ele se vestia com roupas masculinas por um tempo e se vestia com roupas femininas quando ele sentia que era o momento. E isso é muito interessante, esse debate, principalmente para aquela época. Decidi fazer o casaquinho assim e trazer para vocês porque é mais uma característica do Ed Wood pra gente ficar bem ambientada. Tudo isso me fez gostar ainda mais dele, admirar ainda mais ele, a ideia dos debates. O filme traz muitas questões. Uma outra curiosidade é que ele fez amizade com Bela Lugosi. O Bela Lugosi é conhecido como o Grande Drácula, né? Ele fez o Conde Drácula lá antes disso ainda, lá em 1900, sei lá, quando? 20, 30, talvez? Eu não tenho essa informação precisamente ali, mas ele foi o primeiro Conde Drácula dos cinemas, né? E esse foi o grande sucesso do Bela Lugosi, ele ficou conhecido por isso, e depois ele ficava representando isso em várias oportunidades que ele podia. Ele já estava com carreira cancelada praticamente em Hollywood, não tava produzindo mais nada, tava com vício em heroína, se eu não me engano, então ele tava bem na sarjeta, assim, quando o Ed Wood se aproximou dele e falou, olha, bora lá produzir filme que eu vou criar papéis maravilhosos pra você, e pá, pá, pá. E aí o Bela Lugosi aceitou e participou de vários desses projetos doidos do Ed Wood. Mas de onde veio o título de pior cineasta de todos os tempos? Bom, o Ed Wood teve uma vida bem complicada como produtor de filmes e diretor, e ele fazia de um tudo ali na produção. Ele inclusive atuou em Glenn ou Glenda, ele e a namorada dele na época, né? Ele contracionou com ela numa história que era muito autobiográfica em diversos aspectos. Ele ganhou esse título porque os filmes eram realmente muito ruins. Ele tinha essa ideia e ele tinha um orçamento muito restrito, ele tinha um tempo muito restrito. Ele gravou, se eu não me engano, Glenn ou Glenda em 4 dias e não tinha tempo pra, tipo, ai, vamos fazer um take que tá aqui fazendo não sei o que, pá, pá, pá. Aí corta. Aí fala, ai, vamos fazer de novo? Não, segue, próxima cena, próxima cena, próxima cena. Então, tipo, do jeito que saiu, saiu, bota no filme. E aí chegou no final que ele gravou tudo que ele tinha pra gravar, o filme não tinha um tamanho suficiente pra ser filme ser lançado. Tava curto. Aí o que ele fez? Não podia voltar e regravar nada. Ele simplesmente correu lá no estúdio, falou, o que vocês têm de sobra de cenas aí? E foi socando isso no filme. Então você tá assistindo uma cena de diálogo ali dele com a namorada, não sei o que, não sei o que. E aí vai transicionar pra uma cena do Bela Lugosi que vai narrar coisas na história. E passa uma boiada correndo assim, você fica tipo... De onde surgiu isso? Então ele tinha muito isso de botar cenas aleatórias, nada era linear na história do filme dele. Então você tá assistindo um troço que parece sem pé nem cabeça, ele tem uma mensagem, mas ela é passada toda assim. Então é tudo uma grande loucura, mas é uma loucura muito criativa. A obra mais conhecida dele hoje em dia é o Plan 9 from Outer Space, que é sobre alienígenas que querem ressuscitar os mortos aqui da Terra para poder impedir os humanos vivos, né, as pessoas vivas, de produzir ainda mais armas e guerras, enfim, uma coisa muito doida. E aí esse filme, ele tem esse conceito cult porque ele traz cenas, por exemplo,
como assim, discos voadores, eu fiz aqui esses, olha, pra gente ficar bem ambientada, os discos voadores eram assim mesmo, estranhos, artificiais, pendurados em fio de nylon, e você poderia ver tudo isso acontecendo, sabe? É uma cena completamente absurda de amadora. E aí você... parece um projeto escolar que um adolescente fez e com baixíssimo orçamento, em muitos aspectos. As atuações eram precárias, os cenários eram completamente simples e você via que era falso. Então era tudo muito doido, assim. Logo me identifico muito, acho muito legal, porque eu também faço o que eu posso no Lar da Ágata, com meu baixo orçamento, dentro do meu cenário, e eu produzo muita coisa eu mesmo. Me bota a câmera aqui, bota ali, finge que tem alguém mexendo, mas sou eu. E aí é aquela coisa muito doida, né? Às vezes eu boto as pessoas, meus amigos e parentes, minha mãe, minha irmã, enfim, qualquer pessoa pra poder me ajudar em alguma coisa. Então acaba que as pessoas embarcam nas minhas loucuras, poder produzir. Então me identifiquei muito com a história do Ed Wood de alguma forma e achei muito especial trazer aqui. E aí essa resenha era pra ter saído muito antes, mas demorei justamente porque tinha que fazer as naves espaciais, discos voadores, e tava ficando muito mal feito, eu não sabia fazer. E eu falei, mano, acho que eu vou comprar um feito no Mercado Livre. E aí eu lembrei e falei, não, não pode ficar bem feito, que se ficar muito bem feito, vai fugir do tema. O negócio é pra ficar mal feito, porque a intenção não era que ficasse ruim, mas é que era feito como podia, sem se importar com perder muito tempo com detalhes, né? Ele acreditava muito mais na ideia dele do que na execução. Então eu acho que foi o que eu quis trazer aqui no Lar da Ágata também pra vocês, foi o que eu quis trazer dentro da ideia do cenário, inclusive o casaquinho. Eu, quando comecei a fazer esse casaquinho aqui, eu poderia ter feito ele melhor, com mais acabamento e tal, mas eu fiquei assim, falei, gente, para! Eu acho que esse toque mais falta de acabamento e mais, assim, amador para esses detalhes casa muito com a proposta do livro e eu não vou fugir disso. No Lar da Ágata eu sou muito perfeccionista e eu tento trazer as coisas mais redondinhas e ajeitadas possível dentro do meu orçamento, mas eu tentei sair um pouquinho dessa linha. Isso aqui só ganhou forma depois que eu decidi sair um pouquinho dessa linha e fazer nessa vibe um pouco diferente. Fiquei muito contente, porque aí eu acho que eu entrei ainda mais no espírito do livro, da obra e do que eu poderia dizer sobre Ed Wood Jr. Bom, ele não viu sucesso de nada, ele não viu os filmes dele virarem cult, nem nada disso. Ele morreu de um ataque cardíaco, ele morreu basicamente na miséria, ele não tinha dinheiro, ele tinha sido despejado da casa dele. Então assim, o Ed Wood estava na miséria quando ele morreu, e as obras dele tinham sido assim, um fracasso. Ele foi lançando filme atrás de filme e era fracasso de crítica, fracasso de público, bilheteria era zero. Então o Ed Wood ainda assim continuava correndo atrás e querendo produzir, acreditando nos sonhos dele e chamando as pessoas pra estar com ele. Tudo isso é muito triste, mas ao mesmo tempo é muito inspirador. E aí o que acontece é que depois, né, que tudo isso aconteceu, que ele lançou esses filmes e que ele morreu, uma pessoa produzindo matéria para uma revista decidiu fazer um ranking de piores atores e piores isso, piores aquilo. E aí ele criou essas categorias e na categoria pior cineasta de todos os tempos é Ed Wood Jr. E aí você tem... Gente, se você for assistir, você realmente vai concordar em vários aspectos, assim. O filme é realmente muito trash. Eu fui assistir os filmes depois que eu li o livro. Eu fiquei fascinada com a ideia, com a execução e com tudo que aconteceu por conta de toda a história do Ed Wood. Então, assim, pra mim é algo muito especial. Mas eu entendo também as críticas nesse sentido, né? Só que meio que, assim, a intenção não era enterrar a carreira dele nem nada do tipo. Era apenas uma crítica. Mas ainda assim, isso alavancou a carreira do Ed Wood Jr. Isso de forma póstuma, né? Ele não chegou a ver isso. Os filmes dele foram procurados depois dessa crítica, né? De pior cineasta de todos os tempos. Ganhou esse aspecto cult, esse respeito cult. Muitas pessoas hoje são fãs do Ed Wood Jr. e das suas obras. São inspiradas por ele também. E tudo isso é muito fascinante, porque é uma reviravolta muito grande, né? E eu achei isso muito legal e muito bom de pontuar, porque no livro a gente tem 33 contos escritos pelo Ed Wood e nada disso é relacionado aos filmes dele. É uma outra arte que ele tinha, que ele escreveu. Ele escreveu várias histórias e a única coisa que a gente tem sobre isso é um prefácio. E esse prefácio traz uma excelente contextualização, como eu fiz aqui no início do vídeo pra vocês, sobre a vida dele. Tirei muita coisa desse prefácio e também do filme. Em 1994, o Tim Burton fez um filme sobre a vida do Ed Wood e mostrando, inclusive, os bastidores da produção de Glenn ou Glenda e também do Plan 9 from Outer Space, onde tem, inclusive, a participação, na época, da Vampira. A Vampira era uma
personagem criada por uma atriz que eu... Ai, agora perdão, não lembro o nome dela, vou... Se eu lembrar, eu coloco aqui direitinho, na hora da edição. Mas ela tinha uma personagem tipo como a Elvira, Rainha das Trevas. Inclusive, uma curiosidade, a Vampira teve um programa de TV que durou muito pouco, também não foi um sucesso. Outra artista underground, ela tinha essa vibe meio mortícia e era meio assim, ela apresentava filmes de terror, uma coisa super Elvira. E aí quando a Elvira anos depois veio e ganhou plataforma e conseguiu um sucesso, a artista que produzia Vampira processou a Elvira, mas perdeu. Ela disse que a Elvira roubou o ato dela, mas ela perdeu na justiça. E é legal de pontuar ela porque ela foi convidada pelo Ed Wood a participar do filme Plan 9 from Outer Space, mas ela achou as falas dela tão ruim que ela não quis falar. Ela falou que ia participar se ela participasse muda. Então ela tá calada o filme inteiro. Ela só aparece... Mas ela tá calada o filme inteiro. Isso é muito genial, porque tem essa participação ainda. E o Bela Lugosi também participando dos filmes com ele. Infelizmente o Bela Lugosi veio a falecer, eles estavam produzindo um filme juntos e o Bela Lugosi morreu. Então ele pegou essas cenas que ele tinha, que eram pouquíssimas, que ele começou a gravar do Bela Lugosi e transformou nesse roteiro do Plan 9 from Outer Space. Não era o filme que ele ia fazer originalmente, mas ele decidiu criar esse para aproveitar essas cenas. Então veja bem como era o processo criativo dele, né? Era de acordo com como a mente dele funcionava. Não interessa qual que seria a coesão do roteiro em si, né? Ele queria aproveitar aquelas cenas do Bela Lugosi e foi isso que ele fez. Por isso tudo parece uma grande colcha de retalho, nada parece se encaixar com nada, as sequências são completamente doidas, enfim, é uma loucura completa. Já no livro, a gente tem outra vibe. Eu fiquei muito surpresa, porque como eu disse, eu não conhecia nada, e fui pesquisar, e aí quando cheguei no livro, eu descobri que eram contos com uma pegada bem diferente. Tem vários aspectos de terror, e tem também muito erotismo. Ai, ai, que delícia! Ai, agarrou aqui, calma aí. Aí logo eu pensei, né, o casaquinho de angorá dele e um look perigótica, porque trevosa, terror e erótico, vou entregar. Esse livro foi uma surpresa maravilhosa pra mim, porque eu descobri na parte da escrita o quão brilhante eu acredito que a mente do Ed Wood era. Eu gosto muito de tudo que eu li, eu achei muito interessante. Eu achei que ele era um descobri pela escrita dele nesse livro aqui, pelos contos, que ele era um autor muito provocador. Ele provocava muito a sociedade, provocava muito o leitor durante as histórias. Ele coloca muitas questões sociais muito interessantes, ele coloca isso em situações desconfortáveis de ler, situações com muitas vezes injustiça, com muita violência, tem cenas gore, tem muito sangue, tem muito teor sexual erótico, tem muita insinuação, tem muita provocação. E eu achei bem interessante de ler. Eu li em live, fiquei maravilhada, comentava durante a live sobre os contos que eu ia lendo. Eu achei grande, o que é muito bom, porque são 33, o livro é bem grandinho. Então dá pra você se deliciar por um longo período. As obras, pra mim os contos vão ficando melhores. Tem alguns que são mais fracos, mas uma coletânea de contos, independente de qualquer autor, na minha opinião, dentre 33 contos você vai ter uns mais fracos e outros excelentes. E é o que acontece aqui. Eu, como são 33, eu vou me dar o luxo, tá, de dar spoiler aqui, comentar pelo menos uns 2 ou 3. Mas veja bem, vou deixar uns 30 pra você descobrir. O prefácio do livro, a introdução, foi escrita pelo Paulo Biscaia Filho. E aqui nesse prefácio, nessa introdução, você percebe o tamanho do carinho que o Paulo tem pelo Ed Wood, então é muito fascinante. É uma introdução muito carinhosa e que traz a gente para dentro do mundo do Ed Wood mesmo, e é excelente para você se preparar para os contos. Essa edição traz a tradução de Carlos Primati, a organização dos contos foi feita por Bob Blackburn, e a primeira história que me marcou o suficiente para eu trazer aqui para vocês é Um Estranho Divórcio, escrito em 1969. Aqui a gente tem um conto sobre o marido que tá traindo a esposa com uma vizinha. E aí, tipo, a parte erótica tá bem de cara também. Ele passa o dia todo transando com a vizinha. E transa, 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 transa. E aí tem umas revelações eróticas, tem umas questões, mas o mais importante é que quando ele volta pra casa, ele entra num embate com a esposa e acaba matando ela. E aí a coisa fica bem gore, porque ele quer se livrar do corpo, ele começa a picotar mesmo todinho o corpo pra caralho. E aí quando ele picota aquele corpo todo, ele vai subir a escada, não lembro o que ele vai fazer agora, mas ele vai subir a escada e ele simplesmente cai, bate a cabeça, abre a cabeça e morre. E ali eu fiquei assim, bom, essa história não foi pra onde eu imaginei que seria. Notei a parte gore muito forte, notei o teor
erótico muito forte, e notei essa coisa do autor de usar meio que um karma pra poder, não punir, né, mas, talvez punir esse personagem, pode ser, mas é meio que um destino merecido, uma coisa mais ou menos assim. E eu achei isso muito interessante, que é algo que permeia vários contos aqui nessa história, e as partes mais pesadas também se fazem presentes em diversos contos, as partes eróticas também. Tem um segundo conto aqui que eu gostei muito, que é um tema que me deixou, assim, muito abalada, sabe? Eu falei assim, ai, gente, me identifiquei em partes aqui, sabe? Não totalmente, mas algumas coisinhas assim. Era um cara que é homossexual e ele já é mais velho, ele tem muito dinheiro, e aí ele sai com muitos caras escondidos, porque, né, a gente tá falando há mais de 50 anos atrás, né? Ele sai com muitos caras escondidos e ele tem, tipo assim, uma vida high society, ele não pode ser visto fazendo nada. E aí ele sai com vários caras que ele considera meio pé rapado e tal, mas são os caras que ele consegue pagar pra poder transar com ele. Ele, a parte mais escrota desse cara é só que ele, porque todo mundo tem isso, né, tem o seu lado. Vítima da sociedade num aspecto, no outro ele também é opressor com outras pessoas, e fica essa coisa, essa roda que vai passando e vai esmagando a gente. E aí ele não queria se relacionar mais com esses caras que ele considera inferior a ele, porque ele queria um cara que fosse culto, um cara que fosse não sei o que, que pudesse partilhar das coisas com ele, e que ele não precisasse ficar pagando o cara pra tals. A parte triste que eu fiquei assim, gente, tô com 31 e tô solteira. Se eu ficar mais velha e tiver solteira ainda, não vou estar rica pra pagar um gatinho pra ficar comigo ali. Vai ser difícil. Porque, assim, no meio das gays, passou de 30, tá virando Kakura. Pra virar Daddy, tem que ser uma baita gostosa, entendeu? E ou então tem que ter muito dinheiro. Tá difícil aqui, tá difícil ali pra mim. Aí eu falei, gente, o que eu vou fazer? Fiquei chateada lendo esse conto. E aí fiquei mais impactado porque eu pensei, será que o final vai ser feliz? Claro que não vai. É um conto do Ed Wood, não vai ser feliz. E não foi. A gay conhece um boy, aí ela conhece esse boy que vem toda bem apessoado no resort, no barzinho do resort. Aí eles começam a conversar, e logo que eles estão conversando, o cara fala, nossa, eu também tô assim, procurando um cara assim pra mim, um cara que seja livre, sabe? Eu também tenho muito dinheiro, então não preciso também ficar pagando ninguém. Aí eles falam, nossa... Primeiro encontro, a gay super emocionada, gatilho pra mim que eu também sou assim. Primeiro encontro eu fico emocionada. Aí eles foram pro quarto já, ó. Aí chega lá a parte erótica, e aí o cara é um baita de um gostoso assim, aí ele bota o protagonista pra ajoelhar e mamar, falar de joelho aí. E aí na hora que o cara tá lá, entra uma moça no quarto, tira uma foto, registra, e ele fica em choque, ajoelhado em choque. E aí o cara vai calmamente, bota a roupa dele e fala, agora eu vou levar todo o seu dinheiro, essa é minha namorada, ela veio aqui só pra pegar você em flagrante, entendeu? Agora que a gente já registrou que você gosta de mamar, a gente vai levar a sua grana. Eu fiquei arrasada. Falei, a gay não tem um sossego, não tem. Mas assim, ali mostra também o nível de críticas que o Ed Wood faz socialmente, das coisas que ele questiona na sociedade, né? Acho que nem tanto crítica, mas questionamento sobre o comportamento das pessoas, em diversos aspectos. Ele fala muito da solidão desse personagem ali, você sente a solidão desse personagem, a injustiça das coisas. Então, assim, tem muitos plots, você vai lendo e você surpreende muito no final com muitas coisas. Ele parece que tem essa necessidade de ir chocando a gente conforme a gente vai lendo. Funciona em alguns contos mais do que em outros. Esses são dois contos que eu gostei muito, mas o meu preferido de todos é o conto A Cena do Crime, de 1972. E mais uma vez a ilustração de Laerte, gente, entrega absolutamente tudo. Você já vê a ilustração e já pensa, nossa, que interessante, do que será esse conto aqui? Na hora que você lê o conto e volta na ilustração, você fala, genial. Nesse conto, que eu também vou dar os spoilers, mas como eu disse, 3 contos de spoiler tem mais 30, não pode reclamar. Eu preciso te convencer a ler, entendeu? Eu preciso convencer você a ler. E aqui a gente tem o meu conto preferido, que é o caso de uma mulher que foi assassinada saindo de um supermercado, assim, ela tá saindo do estacionamento do supermercado, e ela vai pra calçada, um cara tá perseguindo ela, ela corre numa cabine de telefone, tenta pedir ajuda, e aí o cara mata ela esfaqueada na frente de algumas pessoas, e aí uma pessoa chega mais tarde poder fazer um apanhado ali, uma matéria sobre o caso, né? E começa a entrevistar as pessoas e falar, oi, tudo bem? Você viu o caso que aconteceu ali hoje? Aí a mulher fala, não, eu vi, menino. Nossa, ele
perseguiu ela, coitada, meteu a facada na mulher. Aí ele, a senhora não fez nada pra ajudar? A senhora presenciou, né? A senhora conseguiu fazer alguma coisa? Ela, ai, o que, que eu faria? Eu sou apenas uma mulher, eu tava aqui do outro lado da rua, eu tava muito longe. A senhora tava muito longe, mas a senhora tá, viu tudo com muitos detalhes? Ela, não, mas eu tava longe demais. Aí se mete um cara, chega e fala, bem forte, fala, pô, é só uma mulher, ela... Pô, ela é fraca, ela não ia dar conta de ir lá interromper uma cena de crime, não sei o quê. E papapá, começa a tomar as dores dessa mulher. E aí a pessoa fala, e você? Você é forte, você tava aqui, você viu? Eu vi, eu tava comendo em tal lugar. Ah, se você viu, você não fez nada também pra impedir? Ela saiu correndo pedindo ajuda pelos relatos. Você não foi lá se prontificar, ajudar? Ele, não, pô, como é que eu ia? O cara tava armado. Aí, tipo, a história vai mudando. Tipo, ele tava com uma faca, tem gente que fala que ele tava com uma arma. Aí ele fala, não, mas e se eu vou lá? Eu tenho família. E se ele me mata? Como é que a minha família fica sem mim? Então, essa pessoa começa a questionar todos eles, apertar todos eles, e todo mundo começa a mudar as respostas. E mais pro final do conto, todo mundo já começa a falar assim, ah, mas o que ela tava fazendo lá uma hora dessa? Mas por que ela tava lá sozinha? Você viu como é que ela tava? E eles começam a transformar pra tirar o deles da reta por terem presenciado uma cena de crime contra uma mulher que tava indefesa na frente de um assassino. Um cara que era considerado talvez o dobro do tamanho dela. Todo mundo começou a virar culpa para a vítima e acusar a vítima de ter se colocado naquela situação. Então eu acho o conto extremamente genial. Isso lá na década de 70, você imagina a gente falar disso em 2022, como as coisas não mudaram, infelizmente. A partir dali eu tive certeza que eu tinha lido um excelente autor, que era um cara extremamente criativo, com uma visão crítica e que tinha coisas pra falar e que tinha questionamentos a levantar. Nem tudo que ele vai falar é perfeito, claro, mas eu acho que o saldo positivo dele é bem maior pra mim. Eu gostei muito dessa leitura, fiquei muito feliz e satisfeita. Tem aqui nesse livro também vários contos... Calma que eu vou pegar aqui. Meu casaquinho. Tem aqui no livro muitos contos em que o Ed Wood fala sobre o tecido de angorá, né? Que é algo que ele realmente gostava muito. E a gente percebe o afeto que ele tem com essa peça de roupa específica, porque muitas personagens aqui acabam usando um casaquinho angorá rosa ou uma blusinha de frio angorá rosa. Então é sempre assim, sempre tem um casaquinho angorá em alguma história dele. E isso é muito interessante porque mostra esse fascínio que ele tem por essa peça de roupa em específico. E me deixou ainda mais, assim, contente e intrigada pra poder fazer essa peça, pra poder usar aqui na resenha com vocês. Bom, eu poderia nesse vídeo citar mais uns 3, 4, 5 contos que eu consigo me lembrar aqui agora sobre nessa história aqui, contos que me marcaram muito, que eu achei muito divertido. Recentemente eu fui num barzinho com amigos meus e eu sentei lá e comecei a falar desse livro e contar os contos tudo, e todo mundo ficou assim, ó, prestando atenção, e a gente fofocando e eu contando tudo. Eu falei, e acontece isso, e acontece aquilo. Eu fui contando as histórias, o pessoal, gente, que incrível. E eu falei, fofoqueira, a partir de agora você ir por aí falando a palavra do Ed Wood. E o mais interessante é que as pessoas não conhecem Ed Wood. Muitas delas não conhecem. E eu fiquei muito impactada porque eu fiquei pensando, caramba, é um cineasta que tem esse título de pior cineasta de todos os tempos, mas o cara também escrevia coisas muito legais. E essa cena, esse movimento mais underground, né, essas histórias menos famosas, que não estão comentadas, livros que não estão falados em todos os canais e blogs de leitura, Instagrams literários, eu não vejo muitas pessoas falarem do Ed Wood. E são esse tipo de obra que mais me fascinam, que me fazem me sentir empolgada e criativa para vir aqui apresentar algo para vocês, para compartilhar uma indicação com vocês. Então eu acho legal a gente trazer esse frescor, assim, e eu fiquei muito feliz de ter conhecido essa obra. Queria agradecer do fundo do coração para a Darkseid por ter mandado um exemplar para mim. Muito obrigada por confiar na minha arte para apresentar um livro de vocês. Obrigado você por assistir. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, por favor. Ative o sininho para você receber todas as notificações aqui do canal. Enfim, além disso tudo, deixa eu botar meu exemplar aqui, porque, né? Tô me sentindo bonita hoje, tô me sentindo gostosa. E isso você vai conseguir ver look completo. Eu não tô montada só da cintura pra cima, igual o William Bonner no Jornal Nacional, que tá de terno só da cintura pra cima, bermudinha tectel embaixo. Eu acho que esse homem tá assim, hein? Mas enfim, eu não, estou montada dos pés à cabeça. Pra você ver meu look completo, você pode ver lá no Instagram. Às vezes eu posto algumas fotos também no meu Twitter, mas as minhas redes sociais estão todas aí abaixo. Assim como um link do site da Darkseid para você adquirir o seu exemplar de Ed Wood Jr. Contos e Delírios.
Muito obrigada por assistir até aqui. Um beijo e até a próxima.